Já tá? Já tá. Fala galera, estou aqui hoje gravando esse vídeo simples, sem muita edição, mas estou aqui para te desejar feliz ano novo. 2017 vem ser um ano maravilhoso na sua vida, um ano de realizações, vem ser um ano top e dizer também: se você quer um ano diferente, faça dele diferente. Não adianta mudar do dia 31 para o dia 1º e se você não fizer algo diferente, faça algo diferente que seu ano vai ser diferente. E dizer também que estou voltando com os vídeos. Beijão, amo vocês, obrigado pelo carinho. Fala galera, estou aqui hoje com esse vídeo simples, sem intenção. Estou aqui para desejar para você um feliz ano novo. 2017 vai ser um ano maravilhoso da sua vida, onde muitas conquistas, realizações, vai ser um ano top.